Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, claro que sim, tá? E hoje vai ser a novelinha dos elfos, tá? Que é a Espelhinda. Olá pessoal, eu espero que vocês gostem do meu vídeo. E não se esqueça de curtir esse lindo vídeo, tá bom? Ops, caiu. Tá, desculpa aí, depois eu te pego. Tá, e se você quiser ver essa novelinha linda que vai ser uma aventura na floresta. Ela vai se perder dos pais dela, tá? E ela vai encontrar uma pessoa que vai cuidar dela e vai cuidar dela pra sempre, que vai ser essa mocinha aqui, tá? Se você quiser ver o vídeo, vem comigo. Meu Deus, me perdi na floresta, não sei o que fazer. Ai, achei uma casinha, eu vou lá. Bem, não era o que eu esperava, mas vai, né? Oh! Oh, meu Deus, onde eu estou? Oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu vou encontrar um lugar pra mim ficar essa noite. Ah! Olha, gigante. Nossa. Flores rosas. Deve ser lá que meus papais tá. Eu vou lá. Ai, tá difícil correr. Folha gigante. Nossa, que lindas. Que docinho, uma flor. Vou levar ela pra... Eu vou pegar ela. Oi, pessoal, quem não sabe meu nome, eu sou Estelinda e eu sou filha de 2 bruxos. Sou uma bruxinha, só que uma bruxinha do bem e do amor. Eu vou cair aqui. Ai, pera. Ai, minha flor. A minha flor. Ficou, ai, um muro grande. Ai, meu Deus, tem bicho aqui. Tem bicho aqui. Ai, eu vou sair. Ai. Melhor eu achar um lugar pra acampar. Tá anoitecendo. Esse lugar é ótimo pra mim passar uma noite. Ai, parece que tem gente. Melhor me esconder dentro dessa caixa da água. Ai, pera. Ai, minha flor secou, mas deixa. Eu vou me ajeitar. Pronto. Prontinho. Finalmente um descanso de um bom esforço. Bom, parece que tem gente na minha casa. Estranho. Não tem ninguém. Bom, vou recolher algumas frutas e eu vou voltar pra casa. Ufa! Foi embora. Ai, pensei que ia morrer. Fazer churrasquinho de mim. Minha família me largou. Não queria ficar mais comigo. Eu tenho que falar pra essa pessoa, senão ela não vai me querer. É melhor eu pegar e subir lá pra cima. Obrigada, deusa Elisete. De nada. Se cuide. Até. Que tem lá dentro dessa casa. Ai, au! Ela é buraqueira. Que casa estranha. Gente, eu nunca vi casa assim. Ai, a pessoa tá vindo, dono. Bom, agora eu posso descansar bastante. Eu acho que cadê minha cama? Horas ela tá bem ali, mas eu jurava que ela tava no canto.
Bom, só que mudei, eu não vi. Agora, descanso. Ah, um beijo! Meu Deus, não me mate. Eu trabalho, o esforço, mas não me mate. Ai, não me mate. Não me mate. Por favor, eu me entrego, não me mate. Não me mate, não me mate. Não me mate, não me mate, não me mate. Alguns tempos depois, eu vim passar umas férias com a minha família e no fim elas foi pegar água e não voltou e eu me perdi delas. Nossa, que dó. Há quanto tempo você mora aqui? Há muitos anos, minha história é parecida com a tua. Aqui é a floresta conhecida como a floresta das crianças perdidas. Eu era uma menininha, apaixonava por cavalo e meus pais acabaram se perdendo na floresta e eu me perdi junto. Nossa, que triste. Lamento por você perder sua família. Não foi nada, foi até bom, porque eles não gostavam muito de mim. Bom, mas hoje em dia sou acostumada. Fui criada por 2 cobras, mas a mãe e o pai morreu por 2 caçadores que acharam que eles estavam me matando e eu peguei e fugi e não voltei mais atrás do que eu procurava.